Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. Voltamos então, né, mano, bora testar esse calaihorn aqui. E como eu tinha falado no vídeo passado, né? É, vamos aqui tentar o Vampires de novo, né? Então, bora fazer o seguinte, bora mudar aqui as configurações, né, mano. Vamos aqui em preferências e tirar o somente gestos, colocar aqui poder jogar normal, né? Então bora aqui, faltam só mais três partidas para mim chegar aí na lendária, eu acho, né? Na lendária, é isso mesmo, na lendária. E vou tentar chegar na FIFA Champions. Se você assistiu o vídeo passado, já deixa o like nesse. Se você não assistiu, deixa o like nesse e vai no outro e deixa o like também, mano. Assiste o vídeo inteiro, é nóis seus mitos e bora pra partida. Então bora aqui, galera, bora falar aí sobre esses jogadores. É... Eu acho que eu tô um pouquinho arrependido aí, pelo menos... O que o Colin, tipo, o só por causa que eu li o nome dele ali, eu acabei falando Mas, tipo, eu acho que eu tô bem arrependido porque, tipo, o Lezag, era muito monstro, velho E eu não vi esse Vampire, assim, fazendo a mesma coisa Nossa, mano, agora ele calmou a minha boca, velho, é tá doido Mas, tipo, eu achava ele muito, caraca, agora ele tá parecendo mais pro jogo, né, mano Parece que é só mudar o ponto de direito assim que, sei lá, tem mais entrosamento, não sei. Ó, o oh, Vampere assim... o oh, louco, até de gol de cabeça. Mano, não sei. Olha isso. Você tá brincando comigo. Como assim? Não tô entendendo, galera. Ah! Velho, se, se, eu, se você não assistiu o vídeo passado, assista para você tá entendendo o que, que eu tô fazendo, velho. Mano, ele não aparecia, velho. Ele não apare... O quê? Mano, eu não tô entendendo. Tipo, ele não aparecia, velho. E só por causa que é o vídeo testando o Caleron, ele tá aparecendo um monte. Então, bora aqui testar o Caleron aí, mais duro que o vampere esse mano. Eu não sei o que tá acontecendo. Tá reclamando dele agora. ah Rapaz, é, é até bom, né? Então, olha isso, cara. Eu tô percebendo que quando é o vídeo de um, ele não aparece aí. O Caleron, bora ver aqui. Mano, o que que eu não gostei dele aqui é também, ele chuta. É a mesma coisa do lenço, mundo que ele tem mais finalização. Então, tipo, ele é, ele chuta com a direita, pelo jeito, eu acho, não sei, falaram pra mim que ele é destro, esqueci de pesquisar, <laughs> mas eu vi que o lenser ainda ganhava no status dele, mas, tipo, o Lenzer ganhava mais na velocidade, e ele tem mais sinalização, aí eu, sei lá, pensei uns negócios doidos lá, e, tipo, comecei, né, mano, a pensar, falar, ah, mano, é mais gero também... Aí eu fui lá e joguei o Lens em cima dele aí, como vocês viram no começo do vídeo, né? Então, tipo, eu sei lá, velho, eu não tô muito pensativo nesse, nesse evento, cara Nesse evento aí eu tô, tipo, com, e ainda tô pensando em trocar pra pegar o Cyprian, mano O Cyprian no lugar do Petit, porque o Petit, mano, ele é muito XP pô, pô, cara, eu tô jogando os ídolos tudo fora E deixar pelo menos o meu time aí, um Ger, muito bom, né? para ficar muito louco meu time então, bora aqui testar o Caleroom, é coisa que nós não estamos fazendo, que eu tô muito focado para ganhar essas partidas para me chegar logo. Mano, só para vocês terem noção, hoje mesmo eu tava na pro, se vocês não quer saber, eu vou falar para vocês. Se vocês assistiram a live aí, mano, de ontem, né, por causa que esse vídeo vai sair amanhã. Se vocês assistiram a live de ontem, né? Mas que provavelmente foi hoje. <laughs> Tipo, vocês vão ver que eu tava na prova, mano. Eu tava na prova e tô subindo para lendária, filho. Então eu tô jogando muito agora, né? Eu tô, tô com uma sequência de vitórias Se você não viu o último vídeo, cara, eu mostrei no final do vídeo. Cara, você tem que assistir meu, você tem que assistir meu, todos os meus vídeos para você entender os vídeos, às vezes. Só uns que são só de explicar, tipo, aquele lá de como conseguir o logotipo, né? Como conseguir os negócios, beleza? Então, mas do mesmo jeito, você eu recomendo você assistir todos os vídeos, mas eu duro que às vezes o YouTube não notifica, né, velho? Isso que é o triste. Mas beleza, ó, Vampire, esse aqui é o... Ah, rapaz, o bicho tá jogando bem, mano, só por causa que veio o Kaleon. Caraca, mas tá bom. Então, né, galera, tá aí, mano, estamos tentando ganhar a partida. Não tá difícil até agora, não encontrei nenhum 100 não encontrei, seriamente, nenhum Gersen sim não nenhum pessoa chegou quase para estar comigo só no vídeo passado foi o cara que chegou mais longe ó nossa caraca esse otowa também é o cara no gol também ó o coleman naquele jeito Petit. então ele foi o único e tá muito fácil subir e eu acho que eu vou conseguir subir para o lendário um fácil vou fortalecer meu cristiano ronaldo porque talvez vai que eu não consiga o lens né mano o, o... Como que é o nome dele? O Sanches. Então, mais uma partida e eu consigo chegar na lendária. Então, já que eu sei que vocês gostam de eu narrando, vou tentar narrar a partida porque eu fiquei falando a partida inteira, né, mano? Todas as partidas. Então, bora narrar e vamos ver se o Caleron vai fazer alguma coisa, né, velho? Nosso time falta 5 de Ger pra ir pra Ger 105, beleza? Então, nós somos 9 de Ger maior que esse Vitor. A galera mandou até um belezinha e um negócio de bravo. Mas, beleza, então, bora. Começamos a partida aqui com o Pelegrini, que vai chutar um. Nossa, vai humilhar o goleiro assim de começo mesmo. 1 a 0 Começando ali, Caleron. Só por causa que eu tô começando a na, narrar. O oh, louco bicho. Goleirão, só conseguiu spamar pra fora. Tanto ali, Van se Conseguiu garantir o dele. Primeiro dele na partida. Olha o Petit. Petit conseguiu dar aquela carretilha. Chutou de fora mesmo da área. Goleirão mitou. Beleza, parabéns. Coleman cruzou na área, Pellegrini, boa, moleque, 3 a 0 estamos aqui goleando o Victor. olha o Van Persie, vai conseguir chutar o gol, moleque, que golaço de canhota, mano, eu não sabia que o Van era canhota, velho, eu tenho que pesquisar mais sobre os meus jogadores, porque isso, querendo ou não, é muito importante, muito, né, olha o Calerron... Conseguiu chutar lá, ó, de direita. Mano, caraca, mano, esses goleiros tá abençoado, hein, velho. isso é doido. Davi Luiz, que tem 133 de cabeceio aí, não... ou 132, eu acho. Não, não, não tem o um número exato mais. Rapaz, mãe, o que que tá acontecendo com esses goleiros, velho? Na moral, o Piquet conseguiu fazer o gol ali no canto 6x0. Você é doido. Cristiano Ronaldo vai esperar o goleirão vir só pra humilhar o goleirão. Opa. Conseguiu garantir o dele ali. Fácil. 7x0 em cima do Vitor. Será que é escrito e não tá querendo fazer gol? <laughs> não sei, né, mano. Mas tá aí. Cristiano Ronaldo puxou, chutou o golaço. 8 a 0 Boa, mano. Garantimos aí vitória. Então, galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Chegamos na lendária. Cara, muito louco. Lendária 3. Daqui a pouco chegamos aí na Lendária 1, facinho. Coisa de. sei lá, uma, uma hora por aí. Então é nóis, galera. Quando eu tiver, tipo. Vou finalizar esse vídeo. Mas quando eu tiver quase chegando na Lendária 1, vou trazer um vídeo para vocês chegando na Lendária 1, né, velho? Então é nós. Fui, seus mitos.